Estão enlouquecidos, desesperados. Mexeram com quem não devia. Fizeram pacto com a senhora da ganância. É sempre assim, meu filho, o fim de um ganancioso. Eripuré, a senhora da ganância, foi criada por Aiuá. Respira medo e perigo a quem tenta e ousa profanar a Amazônia. Persegue garimpeiros, caçadores, madeireiros, homens gananciosos e principalmente os homens que roubam filhotes.